que sou fã desses jogos, já joguei os Gran Turismos todos. As pistas são, hoje em dia são tão reais que são incríveis mesmo. Para quem conhece as pistas, como nós, temos a experiência de conhecer grandes pistas a nível mundial, aqui transporta-nos lá para dentro com muita facilidade. O jogo está fantástico. Para nós, pilotos, é engraçado porque dá para ver as trajetórias e aprender e chegar lá e fazer a melhor volta talvez do fim de semana na primeira volta, sem conhecer a pista. Todo o jogo é muito real. Fico a pensar muitas vezes que, no meu tempo, se houvesse estes jogos, ajuda imenso para a competição. Eu tenho colegas que têm a PlayStation só por causa do GT. Nunca na vida entrou outro disco dentro daquelas consolas. O jogo ganhou muito graficamente. Epá, isto está muito divertido. Está hiper real. Portanto, foi mais ou menos a experiência que eu tive no autódromo na estrada. Foi exatamente aquilo que eu senti no VR. Sem as pedras, porque houve com umas pedras na boca. Eu não sei porque eu ainda estou a transpirar. A emoção é tanta que eu comecei a transpirar muito mais do que como se estivesse a jogar normalmente em casa. Para os jogadores.